também pode chamar de Beirinho também. É, eu, enfim, comecei esse projetinho chamado PyP5JS há um tempinho atrás, meio que seguindo umas provocações do Alê de como seria a nossa, como a gente poderia escapar uma morte inevitável, que é a morte do Python 2.7, que morreu no começo desse ano, e o próximo modo Python é escrito em Jython, que é uma tecnologia que permite executar código Java a partir do código Python. E essa tecnologia em particular não tem porte para Python 3, que é o novo Python, né? E aí, enfim, seguindo as provocações, acabei fazendo essa ferramentinha que basicamente o que ela faz, ela permite executar código P5JS partindo de uma sintaxe de Python, assim, de código Python. E aí o que eu queria mostrar aqui agora é o que eu desenvolvi junto com a galera do Dojo Rio, no que a gente fez na segunda-feira, um mob, que é basicamente juntar uma galera para codar junto em intervalos de tempo. Em um projeto de software livre, idealmente. E aí a gente implementou o suporte ao Gitpod. E aí agora dá para usar o PyP5JS sem nem instalar nem nada, assim. Então é só clicar aqui nesse botão do Gitpod Red Support, vai abrir uma parada aqui, enfim, que vai ficar carregando, é mais aquela. Só que como eu já estou rodando um aqui, ele já vai apresentar essa janela. Nisso daqui. É, o que a gente tem aqui é tipo um IDE, que, enfim, se você quiser desenvolver um projeto, é útil que você pode editar os arquivos a partir daqui. Mas eu não queria me concentrar muito nisso, eu queria mostrar mais essa parte aqui, que é, enfim, eu resumidamente rodo o projeto, instalo tudo, já deixo rodando um servidor rodando o projeto. Que, enfim, vocês veem que está até bloqueado aqui a aba, eu posso abrir a pop-up e agora você tem o projeto rodando. Então eu posso adicionar novos sketches, vou botar aqui, sei lá, Pedro. Opa, botar em caixa baixa só por garantia. Pedro, eu, que é o nome do sketch, e aí a gente pode ir ali para editar o sketch. Então, demora um bocadinho, né, para carregar, por causa de internet e afins, mas era para estar um editor de texto aqui que em geral aparece. Olha lá. E aí, pronto, o código está executando. Então, se eu mudar aqui, sei lá, para Red e salvar, ele vai atualizar o código e vai salvar aqui. Só que o lance, o mais interessante é que você tem essa URL aqui que você pode compartilhar com pessoas. Então você pode, posso abrir isso no outro editor. E, bem, já está aparecendo aqui o sketch do Pedro, que eu consigo inclusive ver. Só que eu posso também adicionar um outro aqui, de João. E, bem, vai ser sempre esse código aqui padrão, só que eu vou, dessa vez, eu vou desenhar um retângulo aqui. Uai, não sei se foi se a API está certa, não. Aconteceu algum problema aqui, na verdade. Vou voltar para a Elipse porque posso ter descoberto um bug. Mas idealmente funciona. E bem, e o mais legal é que como a gente está rodando o projeto aqui, a gente tem aqui esse diretório com todos os códigos. Que inclusive o arquivo já HTML e o arquivo tudo para já botar para ser servido direto usando o GitHub I/O, Pages, coisas do tipo. E aí para baixar é só clicar nesse botão direito aqui, vem em download, e pronto, ele vai te dar. E aí, bem, terminou de usar, não quer mais, testou, gostou, salvou seu arquivo, se divertiu, é só vir aqui para cancelar esse workspace, né, esse ambiente aqui, pronto. Essa rota aqui que não vai nem mais existir, nada vai estar salvo na internet, ninguém vai mais poder acessar. Então, até uma forma de Um você, minuto. enfim, poder utilizar programação criativa, vamos supor, você está no computador de alguém, não quer instalar nada, você consegue fazer isso também com Python, né? E podendo salvar o arquivo, e podendo ter alguma gerência do arquivo. Mas é isso, na verdade, não tenho muito mais coisa para mostrar. Vou compartilhar o link do projeto aí no terminal, no terminal não, no chat, e é isso, valeu. Conta do pai Odid, rapidinho. Ah, o Tem PyOdid, um segundo. pode crer. Tá, cara, o PyOdid é um outro módulo que eu tô desenvolvendo também, que, enfim, é uma tecnologia bem melhor, porque ela não tem, ela roda sempre, assim, e roda Python mesmo no navegador. Ali eu meio que tô traduzindo Python do JavaScript. E aqui, na real, eu rodo Python no navegador mesmo. O problema é que eu não me preparei para tal desafio. E pronto, está rodando. Isso aqui está rodando no navegador. E é Python. Ele é Python compilado para WebAssembly.
e roda direto no navegador, manipulando a API do Canvas. Aê! É isso. Obrigado. Muito bom, valeu, obrigado. Bom, então agora o Guilherme Hanoia. É isso? Acho que é isso. Vamos lá. É, sou eu. Vou fazer a pergunta clássica. Vocês estão me ouvindo bem? Sim, estamos ouvindo bem. Tá ótimo. Eu tenho esse problema da conexão da morte, né? Que ela pode acabar em qualquer momento. E, enfim. Deixa eu ver aqui como é que eu faço. Porque a gente não está vendo ainda a sua tela. Eu não tenho muita experiência aqui no Discord. Eu também não. Deixa eu ver lá. Aqui só compartilhar com vocês. Ficou live, é isso? Chegou! Tô vendo aí? Tá bom. Estamos vendo. Então, podemos começar. Então, valendo. Boa noite. Boa noite a todos. Fico feliz de estar participando. Eu sempre prometo que vou participar e eu nunca consigo, mas hoje deu certo, né? Eu vou falar um pouco de uma única peça, na verdade, que faz parte de um conjunto. Eu há algum tempo trabalho em cima da tentativa de usar o processing para trabalhar com material impresso, né? E eu acabei fazendo uma opção estética já há algum tempo, desde que eu comecei esse trabalho de tentar usar essas coisas mais para o material impresso, de trabalhar com alto contraste, né? Trabalhar com peças em alto contraste, branco e preto, e usar esse branco e preto em tudo, nessas coisas que eu estou fazendo. Isso aqui é uma série de peças que, por algum motivo, pararam aí. Essa peça que vocês estão vendo aqui é uma... Eu vi uma tatuagem uma vez que eu fiquei interessado, né? Mas eu não sou das pessoas... Eu não tenho nenhuma tatuagem, eu não faço... Nunca fiz tatuagem. E eu acho que eu tenho uma certa resistência, porque eu acho que é alguma coisa que eu vou ver sempre e vou acabar não gostando muito depois de um tempo. Então eu evito. Eu nunca fiz e não vou fazer. Mas como eu gostei muito desse padrão, né? Essa padronagem, e eu falei assim, tá bom, eu vou tatuar o meu site, não vou tatuar meu corpo, vou tatuar meu site. E aí eu comecei a construir o código para fazer essa tatuagem, né? Essa versão de tatuagem. Só que, claro, quando você começa a trabalhar com processing, né, ou com qualquer outro tipo de computação, o objeto final nunca vai ficar sempre igual. Toda vez que você roda, ele gera uma coisa diferente, um pouquinho diferente, né? Então esse desenho aqui, ele chama Viena, porque ele remete um pouco às padronagens que o Hoffman e o Moser usavam na seção de Viena. Então cada vez que ele é rodado, ele gera uma padronagem dentro do mesmo parâmetro, mas com uma certa diferença, né? Com algumas variações, né? A internet não está ajudando muito, mas enfim. Ele vai rodar aqui de novo, deixa eu ver se ele roda. E outra coisa que eu acabei construindo em cima desses desenhos é que, uma vez que eles são todos feitos em alto contraste, né, a aplicação de cor pode ser um parâmetro também. Então, na verdade, eles acabam trabalhando assim. Eu posso modificar a coloração do desenho a partir de parâmetros que eu passo no próprio JavaScript, né? De novo, vai demorar um pouquinho para carregar, que a internet não colabora, mas eu estou trocando aqui o tema do site, né, o tema de cor do site, que ele vai passar parâmetros de cor diferente para o desenho, né? Ou, por exemplo, esse daqui. Ele vai jogar aqui uma outra coloração. Aí, vamos. Internet está difícil. Vai lá, internet. Aí, então ele mudou para o azul. Enfim, tem uma série de cores, tem verde também. Enfim, então esses desenhos, né? Eles são vários desenhos, não é só esse daqui. Todos eles estão ao longo do site. Eu fui colocando em cada página, eu fui colocando
um desenho diferente, né? É, todos eles se comportam da mesma maneira, quer dizer, eles podem mudar de cor, porque são todos pensados para trabalhar dentro de alto contraste. Então eles se comportam com a cor que eu mandar, né? Enfim. Mas esse aqui eu acho que foi o primeiro, né? Esse aqui foi um dos primeiros que eu fiz, né? E eu acho que é um dos que eu talvez mais goste, assim, né? Dessa série que eu chamo de série de autômatos, né? Mas deixa eu até recarregar essa página, porque eu acho que ela parou de funcionar. Que são os sketches, né? São as 40 peças segundos. Que funcionam sozinhas. Eu já estou praticamente terminando, só a internet que não ajuda. E são a série de autômatos são a série de sketches que funcionam sozinhos, sem a necessidade de interação do usuário, né? Todos eles bem bidimensionais, todos eles em alto contraste, né? Que é a opção que eu fiz já há um tempo. E muitos deles estão já espalhados aí pelo meu site, ilustrando as capas. E é isso, já encerro por aqui. Sensacional, muito obrigado, Guilherme. Muito bom mesmo, cara, valeu mesmo. Vamos lá, Mari, você vai tentar então? Então, ela não tá no canal, eu não consigo entrar. Deixa eu sair aqui pra ver se ela consegue entrar, peraí. Não tem um lance de um limite de 25? Tem um limite de 25. Por isso o Bernardo ia sair. Para ver se ela consegue entrar. Valeu. Bom, dá para ver, né, Luciano? A gente não é tão bom quanto o pessoal da Python Brasil. Que conseguiu fazer tudo chiquérrimo, uns 100 milhares, e não deu pau em nada, e salas com 60 pessoas e tudo mais. A gente não teve a manha. Mas a gente está aprendendo. Quem sabe mais para frente a gente melhora. É só questão de prática. Pois é. Mas vamos torcer para a gente ter a vacina e em novembro do ano que vem a gente não ter que fazer online, a gente só fazer uma transmissão porque quer e não porque precisa. Você ia falar alguma coisa, Luciano? Eu ia falar que na Totworks a gente usa Zoom, então se você quiser a gente pode organizar coisas no Zoom. A gente fez umas bem sucedidas no Google Meet também, com muita gente, foi bem sucesso. Mas aí... Oba! Mari, vamos lá? Posso botar para tocar? Fala alguma coisa. Mari, fala alguma coisa. E aí, a gente não tá te ouvindo. Quer apresentar sem áudio? Acho que fica ruim, né? Deixa eu ver aqui.
Puxa vida. E aí, como a gente pode fazer? O que vocês acham? Quer tentar fazer uma apresentação? Vamos falar no... nem sei como é... Vou tentar escrever para ela e ver se ela apresenta os desenhos. Ela está apresentando, está compartilhando a tela dela. Tá compartilhando. Então tá bom. John, eu tentei dar um refresh lá no Twitch e eu acho que morreu, viu? Não tava rolando, né? Pessoal, eu tô achando que a Mari tá compartilhando só o código, né? Não compartilhou a tela toda, então não sei se ela deu... Ah, sim. Se ela deu play, avisa ela. Você está ouvindo a gente, Mari? A gente só tá vendo o código, a gente não tá vendo a sua tela inteira. Se você puder compartilhar a tela inteira, aí você avisa e eu ligo o cronômetro. Tá uma conversa de surdos, eu acho, né? Ela não tá ouvindo a gente também. Tá xingando o Discord ali no comentário. Onde que vocês estão vendo ela escrever coisas? Não estou vendo. Se você voltar para a visão da lounge mosaico, né, com todo mundo, tem um quadradinho que é um pedaço da tela dela. É que tem que descompartilhar e compartilhar de novo, aí quando for compartilhar de novo... Segunda mas a gente aba, não está vendo os desenhos dela, na real. Só ela não está ouvindo a gente também, para avisar, a gente não está vendo os desenhos dela. Então tá difícil. E você está num canal de texto com ela, John? Então fala para ela, a gente não está vendo a tela inteira dela. Ela falou que ela não fez os desenhos rodarem. Ela está ouvindo a gente, porque ela está respondendo tá. O texto ali. Mas eu acho que se ela rodar, a gente não vai ver. Não, tem que compartilhar a tela inteira. Onde que vocês estão vendo o texto da Mari? Que ela está falando com vocês, não a tela eu sei.
eu não estou vendo. Talvez o John tenha um canal privado de texto com ela. Mas ela está escrevendo ali na tela, no editor. Ela está escrevendo nos comentários. Ela está escrevendo nos comentários do código. Ah, nos comentários na IDE. Certo. É. Isso aqui é um gesto quase desesperado, né? Exatamente. Um pedido silencioso de socorro. É. Só, exatamente. Os comentários são uma mensagem para o eu do futuro, né? Você põe... Pronto, agora sim, Mari, tela inteira. Perfeito. Posso contar o tempo agora, então, Mari? Vou ligar o cronômetro e bom trabalho. Aqui só está aparecendo o Discord. Tem que clicar no roxinho dela ali, que está partilhando, eu acho. Está rolando aí uma... Está rolando uma performance. Uma acesso a uma árvore, uma folha. Não, agora que eu vi que não tinha entrado na roteiro. Nossa, que maneiro. Não, não é. Então agora a gente pode manter o microfone aberto aí falando. Ela vai desenhando. Ela pediu palavras, então se alguém quiser mandar uma sugestão de palavra. Rua. Rua. Pequenininho primeiro e uma palavra que eu acho. No momento ela tá com raiva. Esse algoritmo de branch é mó barato, cara. Tá muito, muito bem feito também. Eu nunca consegui chegar num resultado muito bom assim. Ih, parou. Voltou.
40 segundos. Pô, maneiro isso aí. Depois manda seu link do OpenProcess lá pra gente seguir também. Gostei. Aê, valeu, Mari, muito obrigado. Foi mal aí, não rolou o som, mas você arrasou. Muito bom. Parabéns, valeu. Mari arrasou. E eu acho que a gente acabou de descobrir um formato maravilhoso de palestra relâmpago para Silent Live Talk. Não pode falar nem mostrar slide. Só pode mostrar código e animação em play. Show your code. Tá bom. Não, beleza, gente. Mas, enfim. Agora, gente, a gente pode abrir outras salas aí para se chegar também mais gente, caber. E eu acredito que o Diego Tucão e o Bernardo Fontes tem um duo aí que vão chamar a galera para fazer um som, quem quiser. E a gente pode continuar aí o nosso bate-papo e tal, e ouvir um som aí desse pessoal. A gente pode abrir outras salas de áudio e vídeo aí no Discord aqui. Beleza, gente? Então, pô, é isso aí. Vamos tomar mais uma ideia um pouquinho, né? Tô muito feliz aí de ver algumas pessoas amigas aí. E apesar das dificuldades técnicas, acho que deu pra ver muita coisa legal. Deu, foi sensacional. A gente é experimental, né? Tem que experimentar tudo, assim, até achar um buraquinho pra gente. Faz parte, as coisas darem errado, né? Eu acho que o Arthur tá silenciado. E fala, Arthur. Tá ouvindo, cara? É, a gente tá. Você tava silenciado, foi mal, Arthur. Fala aí, agora você a gente tá ouvindo. Cara, não é uma gramática específica, não. É, enfim, eu identifiquei o que era verbo e a outra parte que eu não sei como é que chama o nome, se é objeto direto, indireto, predicado. Enfim, separei essas duas estruturas. Foi esse nome que não fui eu, né? Enfim, foi o que deu o nome, né? Arthur, você já brincou com cadeia de Markov? Cara, não, nunca nem vou falar, pra falar a verdade. Cadeia de Markov é sensacional. Eu vou explicar, posso explicar? Manda ver. Pode, mas eu acho que ele caiu. Voltou. Alô? Alô? Manda ver. Cadeia de Markov é assim, ó. Vamos pensar numa cadeia de Markov de tamanho 3. Tá? Então é o seguinte, você tem uma amostra de texto, tá? Vamos supor. Você pega. O que você pegou lá? Termos de uso. Isso. Pega um contrato. É que é um tipo de texto bosta pra caralho, que a saída vai ser uma merda, né? Vamos combinar. Vou fazer outra. Pega Camões. Pega versos dos Lusíadas, tá? Então você tem esse texto digitalizado e você vai gerar um texto totalmente sintético que tenta preservar o som do texto original. Então, como é que você faz? Você
seleciona aleatoriamente uma letra da sua amostra do, dos Lusíadas, tá? Aí vamos supor que você selecionou a letra A, porque a letra A é bastante comum na língua portuguesa. Então você gerou uma A, daí você vai procurar todas as ocorrências de letras depois do A, tá? Então o que acontece? Aparece bastante A, depois B, A, depois C, A, depois M, mas aparece pouco A, depois Q, entendeu? Entendi. Aí você sorteia de acordo com a amostragem, né? Então, por exemplo, se é muito comum A com C, então a chance desse sorteio vai dar mais A com C. Aí você faz isso até completar o primeiro trigrama, certo? Depois você sorteou A e C, depois você vai sortear... por acaso você sorteou um Q, vamos supor, tá? Não é tão comum o CQ, mas pode acontecer. Daí... Agora você desloca a janela para os últimos... você vai gerar o próximo caractere olhando para os três anteriores, né? Então, depois de A, C e Q, o que você encontra no texto? Só uma coisa, U. Em português, depois de Q sempre é U. Aí só tem essa opção, vai gerar U. Aí, depois do U, é a mesma coisa, entendeu? O que acontece, cara... Se você olhando só um trigrama de cada vez, gera um texto que, se o original é em latim, você vai olhar e vai parecer um texto em latim. Se o original é em alemão, você vai olhar e parece que é um texto em alemão. Mas não é. Não tem, é tudo palavra inventada, não tem gramática nenhuma. Mas se você lê em voz alta, você jura que é alemão. Entendeu? Isso eu estou falando de ordem, malucos, né? De ordem 3. Se você pegar 7... caracteres, você começa a gerar frases completas, entendeu? Com gramática e tudo, porque daí já começa a pegar a palavra, a preposição que vem depois, entendeu? E é inacreditável o resultado que isso dá. Então, é a cadeia de Markov, é super fácil de programar, e o resultado é de explodir o miolo. Como ele é capaz de gerar textos com alta fidelidade, com essas regras idiotas. Que legal, Luciano. Vou dar uma olhada, assim. Tu tem algum exemplo de algum texto? É algum link, alguma coisa assim? Ou é fácil de achar isso? É fácil de achar. Eu escrevi, antes da internet, no DOS, em Turbo Pascal, um programa que chamava Liquidificador Literário, que era só isso. Você dava para ele um texto e ele cuspia um outro texto que... Você passava na linha de comando o nome do arquivo e o número. Um número de 0 a 9, que era o número de caracteres que formavam a cadeia, entendeu? Entendi. A partir de 3, o texto já preserva a sonoridade do idioma. E a partir de 6 ou 7, já começa a aparecer frases gramaticalmente corretas pra caralho. Muitas, entendeu? Que demais. Olha, vocês se interessam aí por geração sintética de texto? Tem um artista que é incrível, que chama Alison Parrish. Ela dá aula, putz, cara, não sei se é NYU, ou, enfim, mas ela foi fellow da Fundação Processing, e ela escreveu o único livro que tem do Processing em modo Python. Mas ela é muito interessada nesse lance de gerar poesia e prosa também com computação. Então, eu sugiro você dar uma olhada aí na Alison Parrish, ver o que que... E putz, eu vi um podcast uma vez que era sobre geração de romances com inteligência artificial, e tem um concurso, eu acho, de romances escritos por inteligência artificial. Então, putz, é um mundo vasto esse, né, hoje em dia, de gerar. O Sérgio Venâncio, infelizmente, não pôde estar aqui hoje, ele... Opa! Ele manja muito também desses lances aí de machine learning, e talvez ele saiba... contar, mas também tem os geradores de texto que estão na moda agora, né? GP3, uma coisa assim.
Eu queria que o Rodrigo estivesse aqui, porque ele fez um trabalho com WordNet. E desculpa, eu não sei se alguém apresentou alguma coisa assim, mas WordNet é uma legal também, que já o pessoal tem trabalhado bastante. Mas enfim, fui pego despreparado, não sei o que falar muito do WordNet aqui não. Eu sou freguês do WordNet. Putz, eu não sei, cara, se ela usa esses generic... Assim, a teoria da linguística lá do Chomsky é generative grammar, né? São umas ideias aí de umas árvores de construção das coisas. Mas, putz, esse Markov é legal porque ele é muito simples, ele é um lance mais estatístico, né? Não, aqui para mim tá aparecendo só os quadradinhos virando. É, não carregou ainda, por algum motivo. Tá só os quadradinhos ainda. Só quadradinho. Putz, infelizmente só quadradinhos. Tô sabendo que tem uma galera querendo bagunçar o coreto aí, mandar um som. Como é que é isso aí? É um canal, era pra ter um canal chamado Jam, mas ele sumiu aí do meu... Era pra ter um... Ah, não, então, é que todo mundo ficou meio confuso, tava achando que ia ser aqui, a gente meio que voltou pra cá só. É, aí é o que vocês preferirem, na real, é que... A gente não queria atravessar e cortar a conversa. Eu acho que era bom ter mais de uma sala, Bernardo, por causa do lance do limite do número de pessoas, né? Isso, então. Então é legal o Jam ser numa outra sala. E aí quem quiser conversar mais um pouquinho vai ficando por aqui. E quem quiser escutar o som, cola no canal, na sala do Jam. O que vocês acham? Tá ótimo. Beleza. Vou criar aqui. Sim, tá aparecendo. Tá, sim. Tô ligado. Isso daí é uma anotação quase BMF, né? Baixo. BNF, Bacchus Naur Formalism. Eu tenho uma curiosidade. Por que vocês fazem um programa assim em C? Tá certo. Ótima resposta. Melhor é possível. Não, aí deu pra ver que você adora. É o personagem da história. O cara gostava tanto de C que ele escrevia programa de geração de gramática em C. Ele trabalhava com strings em C e curtia. Ah. É, boa. Computers hardly ever tell a noite de próximo, hein?
Anarchist, quickly run the noite de processing. Esse é um excelente exemplo didático de uso de gramática. Parabéns, cara. Eu vou fazer isso aí também. Vou usar a sua ideia. Eu tô aqui, sim, João. Ah, legal. Sua Bom, galera, vocês me escutam? Opa, vou interromper rapidinho para perguntar se tem algum grupo no Telegram para falar de processing, essas coisas. Manda o convite, por favor. Valeu. Teve o grupo que o Adolfo criou naquela noite de processing do ensino, não foi? Deixa eu achar o link. Oh, valeu. E tem... Não, não tem. Tem um canal que o Bernardo criou, chama Links. A gente podia colar. Obrigada. Eu vou botar lá no links também o site do Carlos, que é divertido, chama Encontros Digitais, que é uma espécie de uma rede social alternativa para programação criativa. Eu vou colar lá também no links. Pessoal, eu queria conversar sobre um papo que é o seguinte. Eu me interesso por ensino de programação, quem me conhece sabe, e eu gosto muito do processing para essa finalidade, e do Arduino também, que é o editor, a ideia é do processing, mas eu vou participar de uma mesa redonda, sábado agora, numa conferência sobre a linguagem Elixir. É uma conferência sobre Elixir e educação, né? E eu queria mostrar para eles o processing, entendeu? Durante o papo, lá, se me derem 5 minutos de considerações iniciais, eu vou fazer uma pequena demo do processing. E eu queria pedir pauta, ou pedir dicas de um bom demo de processing, tá? Na verdade, é assim. Eu quero começar fazendo um pouco de live coding, é uma coisa super simples, e depois eu quero mostrar coisas mais legais. Eu sei que tem muita coisa, mas eu justamente não tenho muito tempo para fazer uma curadoria, então eu estou pedindo dicas. Se alguém tem... Olha, são os programas... a comunidade Elixir é uma comunidade de bem hipster, assim, de programação, sabe? Muita gente de Ruby, porque Elixir foi inventado por um cara que era rubista, e o pessoal está migrando, uma parte da comunidade de Google está migrando para Elixir. E é isso. Eu acho que é um ponto muito importante que eu aprendi com o Etienne lá na USP, é que a gente não leva muito em conta, às vezes, o impacto, a dificuldade do ferramental como obstáculo para a pessoa começar. Né? E é isso que o processing é genial. E o P5JS... Mais ainda, porque no P5JS, quando você cria um arquivo, vem um esqueletinho lá. Não sei porque o processing não está mais fazendo isso. Né? Mas, enfim. E é isso. Olha, dos exemplos que vem no IDE, um dos exemplos que eu acho mais impressionante
É um que chama Yellowtail. Você, você lembra desse Yellowtail? Não. Deixa eu tentar mostrar esse Yellowtail. Eu acho muito sensacional. Ele... Ah, e outra coisa, você acha que você vai mostrar o próximo tradicional, Java, ou você vai arriscar o próximo modo Python? Olha, na verdade eu estou pensando em mostrar o P5JS. Legal, legal. No browser e tal, né? Isso. Muito bom. É, então, ó, mas esse daqui, eu não sei se tem P5JS esse exemplo, tá? Mas também se você puder só mostrar esse exemplo aqui no mostrar esse ó, demos graphics Yellowtail. Lembra um pouco os lances a Mari mostrou e tal, que o lembra algumas coisas o Carlos mostrou também, no sentido de ele lê um gesto, ó, você faz um gesto. E ele... O computador tá lento. Deixa eu ver. Eu fiz errado. Que é só... Você fez errado foi usar o Discord. Pois é, né? Foi isso. Eu fiz errado. É. Sacando. Já saquei aqui que eu me dei mal. É, consumiu todo o processamento. Então, é que... Você precisa compartilhar só... Bom, você já tá compartilhando só o browser, mas só o browser tem tudo isso aí, né? Pois é, deixa eu tentar. Eu tô compartilhando na minha tela toda, né? É, melhor compartilhar só uma aplicação, eu acho. Deixa eu ver aí. Nossa, eu não sei se eu tô perdendo os cliques aqui. Eu sei, eu me dei mal. Eu vou tentar uma última vez aqui. Mas ele leu o gesto e anima o gesto. Eu acho super poético, esse super bonito. Bonito. Mas eu não tô vendo. Bom. Tentar mais uma vez aqui. Tentar no modo Java. Ah, uma coisa e é experimental e você, uma hora você estiver conversando com pessoal de Data Science, Ramalho, é um negócio que chama Process em modo R, viu? Quando você encontrar alguma pessoa de R, você fala pra essa pessoa experimentar o Process em modo R, tá bom? Combinado? Combinado. Vamos tentar e o Yellowtail. É, a gente quebrou o meu próximo aqui. Não sei. Tá fazendo nada. Ai, ai. É, me dei mal. Não sei. Ó, já sei. É um pau da minha placa de vídeo. Não, então eu sei resolver isso. Pera aí. Sei resolver. É um pau do meu computador velho, um vídeo onboard. Eu vou resolver, pera aí. Não é pau do Discord dessa vez. Eu tenho uma solução pra isso. Eu acho. Vamos lá. Vê lá, Iá, viu? Tô pensando em outros exemplos. Ah, já sei, Luciano. Mostra a comunidade japonesa de programação criativa. Mostra os tweets do pessoal do Twitch Processing. Você tá ligado, né? O pessoal do Twitch Processing, né? Não. Putz, então você vai curtir. Talvez você já tenha retweetado sem perceber. Sim. Ubuntu Joggle Fix. Agora vai. Aê, olha só, legal isso aqui. Lindão, hein? Sensacional. Não é bonito? Muito bonito. Ó. Como foi o nome que tu falaste agora? É Twitch Processing? Twitch Processing, eu vou pegar os links aí pra vocês, peraí. É uma galera da pesada.
que eu sigo, a gente fez uma noite processing, só um deles. Eles mandaram vídeos lá do Japão, a gente assistiu os vídeos dessa galera e quer ver? O cara inventou esse hashtag, chama Haokun. Esse cara, e o cara inventou esse hashtag. E eles fazem coisas, ó, e cabem em um tweet, tá vendo, ó? Esse código gera isso aqui, ó. Cara, que foda, velho. É, não, é impressionante, é muito legal. Deixa eu carregar esse GIF, tá meio pesado, mas vocês vão ver que esse pessoal arrasa. Pô, será que não vai carregar? E só eu tenho visita. Não deixa de mandar o link, não. Pera aí, ó, é esse hashtag aqui, tá? É esse hashtag aqui. Então, o problema é que pra escrever esse hashtag aí, só Ctrl-C, Ctrl-V. É, exatamente, né? Ó, o Koji Saito também faz coisas lindas, né? Só a minha internet tá pedindo arrego. Não dá pra ver nenhuma animação, né? Deixa eu ver aí, ó. Esse Yurao também faz coisas bonitas. Ó, olha isso aqui, ó. Porra, que Nelson. E é esse negócio aqui, ó. Certo? E... ó, tudo cabendo em um tweet, olha isso, gente. Fala sério. Olha isso. Eu vou botar lá nos links, cara. E aí tem uma noite próxima, eu fiz só apresentando o material desses caras. Vou colar aqui no... pronto. Chega. Colei lá nos links. Boa. Ah, vocês querem ver? Manda ver. Tô aqui cansada, com sono, tô terminando o TCC, tô ficando todo dia até tipo meia-noite acordada escrevendo. É muito bacana aquele seu gerador de Kandinsky. Eu vou jogar aqui pra tela e compartilhar com vocês, porque se for executar vai demorar um pouquinho. Vocês estão vendo? Eu não sei se algum de vocês conhecem o Clifford Steele, mas ele é um artista, tipo, bem abstrato. Daí ele fazia como se fosse o vento batendo nas montanhas e essa poeira. Aí aqui tem alguns resultados de... de trabalhos dele, né? Sensacional. Ai, eu só compartilhei a janela, né? Não compartilhei tudo. Deixa eu pegar o do Van Gogh. Deixa eu recompartilhar minha tela, peraí. Mostrar o gifzinho. É... opa, break. Vocês conseguem... ah, eu tô compartilhando a tela errada, eu acho. Vocês estão conseguindo ver o GIF? Estamos vendo o Discord. Tá, peraí um segundo.
Agora acho que foi. Vocês estão vendo? Muito massa, muito massa. Foi bem interessante. Eu fiz esses e eu também fiz os meus que eu apresentei. Deixa eu jogar pra cá. Que eu coloquei como próprios. Eu apresentei pra uma turma de artes visuais e teve, tipo, pelo menos aqui. Eu sou de Santa Catarina, né? E eles nunca tinham ouvido falar de nada disso. Então foi bem interessante, porque, assim, o pessoal de artes não conhecia. E daí, na hora que eles foram avaliar, esses daqui são os que são meus, né? Mesmo. Mas se vocês forem dar uma olhada ali no blog, eu coloquei, acho que os métodos todos mostrados. Oi? Voltou. Parei de ver a sua transmissão, Luma. Ah, acho que deve ter caído. Deixa eu mostrar. Aqui eu coloquei no... Tem como é que foi feito cada um, os exemplos dos algoritmos, os principais códigos, alguns exemplos de resultados também. Foi bem legal, eu peguei um livro de processo. Eu acho que deve estar nas recomendações e fui fazendo, aprendi processing agora, na metade do ano, em junho. Pô, que massa, sensacional. Deixa eu parar a minha transmissão para deixar vocês. E aí, em Santa Catarina, você tem mais gente para tomar uma ideia? Então, não. Na verdade, eu até comentei assim, foi bem... Eu achei vocês, até que me deu, tipo, um ânimo, porque quando eu apresentei a minha proposta de TCC, foi bem difícil. Primeiro, eu tô como professor de computação gráfica, né, fazendo o meu TCC, mas... Assim, ninguém conhecia, os professores não sabiam, aí eu tive que explicar, assim, bastante, dizer, não, ó, tem isso daqui, dá pra fazer, mas não tem... Não tem muita coisa, não achei nenhum grupo aqui, na verdade. Entendi. Em qual instituição você está? Em qual escola você está? Eu estou na Universidade Regional de Blumenau, a FURB. Ah, que legal. Então, a gente fez uma noite próxima com alguns professores espalhados pelo Brasil. Tem o Hanoia, que apresentou hoje, né? Ele está na UFPE. Tem a Bárbara Castro, que está lá no Rio. Tinha um professor da UFRJ. Tinha um professor da USP em São Paulo. E, inclusive, não sei se o Bruno ainda está nessa sala, ou se ele está ouvindo o som lá, ou se ele já teve ido embora, que o Bruno gosta desse lance dos jogos, né? Tem um professor que dá aula... Muito, que usa o Próximo para fazer jogos também, o professor lá da Escola Politécnica da USP, e ele dá aula para o pessoal da FAUSP para o curso de design, e esse pessoal também tem umas aulas com Próximo, e enfim, então tem uma galera meio perdida pelo Brasil, espalhada,
A gente tem que juntar essa galera, Lu. Né? A gente tem que trocar a figurinha. Eu tava até vendo, porque eu quero entrar no mestrado agora, né? Eu tô terminando a faculdade. Aqui a gente até não tem tantas coisas, mas fora do pente, tem algumas coisas já, tipo, de computação com arte ou computação criativa, algumas coisas assim, nessa linha de estudo que a gente ainda não tem aqui, mas quem sabe, né, apareça. É isso aí, manda ver. É isso aí. Não desanima, não.